Bom, na última aula eu disse que a gente ia falar sobre o SSL, né? Que a gente ia instalar ele para deixar o site seguro. Então, o que a gente vai fazer é clicar mais uma vez na nossa hospedagem. Isso aqui, gente, a gente vai sempre clicar aqui, tá? Tudo que a gente for fazer referente ao nosso domínio, as configurações são sempre clicando aqui nessa parte da hospedagem. Então, aqui dentro, ele já tem algumas configurações, né, que ele já deu para a gente aqui. O que a gente precisa agora é ativar o SSL. O passo a passo para ativar o SSL é o seguinte. A gente vai na aba de configurações. E aqui tem, ó, certificado SSL. A gente vai clicar nele. E ele vai dar aqui, ó, certificado SSL Let's Encrypt. Tem validade de 90 dias. Após esse período, ele será renovado automaticamente, beleza? Então é o seguinte, sempre no período de 90 dias, o certificado que deixa o seu site seguro será renovado automaticamente. Então aqui, ó, ele também está dizendo que não foi possível registrar, que é para a gente certificar que ele está registrado e configurado corretamente, tá? Então vamos clicar aqui em ativar certificado SSL. Aqui ele já mudou a configuração, está dizendo para a gente que ele está sendo instalado. Em alguns minutinhos ele vai estar disponível. E vou mostrar para vocês a diferença. Então, ó, já passaram alguns minutos e eu vou atualizar a página, tá? Atualizei a página. Vou esperar ele carregar aqui as informações. Olha lá, o certificado Let's Encrypt está habilitado em sua hospedagem. Então, espera aí uns 3, 4 minutos e depois atualiza a página que ele vai mostrar o mesmo aviso para vocês. E aqui embaixo, ó, sempre usar HTTPS. Redirecionar todas as requisições do seu domínio para HTTPS. Eu vou ativar isso aqui. Ó, tá ativo. E agora eu vou atualizar o site da gente lá para testar e ver se ele está já aparecendo a informação de site seguro. Olha lá, atualizei. Ó. Agora ele já está aqui aparecendo conexão segura. No admin, provavelmente ele vai deslogar, que mudou a requisição. Então eu vou de novo logar aqui, ó. Aqui fora já está também com a conexão segura. Vou acessar. E aqui também, ó, conexão segura. Ou seja, agora a gente tem já a configuração aqui de SSL no nosso domínio, beleza? Na próxima aula a gente vai fazer as configurações básicas do WordPress. Então até a próxima aula.